Brasília, uma cidade jovem em constante transformação. Muitos a viram nascer ou crescer observando suas mudanças, dia a dia. Ao seu lado, cresceram também as suas cidades irmãs e juntas formam o Distrito Federal. Em 2020, nasce o projeto Repensar DF 2030, pelas mãos de entidades políticas e especialistas que ousaram sonhar com mais mudanças e com mais qualidade de vida para a população. O Repensar DF quer levantar as ideias e temas mais importantes para cada cidade, organizá-los em forma de projetos e de um programa de políticas públicas. Serão 2 anos de atividades em campo, para compreender as necessidades da população. Tudo isso acontecerá de forma colaborativa, em sessões online, dedicadas para cada cidade irmã. Cada fala e sugestão dos participantes ajudará aquela cidade e a equipe a repensar e a entender as grandes ações, responsabilidades e custos para os próximos 10 anos. Depois das conversas online, haverá uma fase de validação e estruturação de ações pelos especialistas, porque o objetivo maior do Repensar é fazer do Distrito Federal uma referência em gestão pública, com o cidadão no centro. Quando trazemos o cidadão para o centro do projeto, estamos dando voz a quem vai receber os resultados das políticas, programas e ações dos governos. Eu, você e todos que estamos aqui vamos ouvir as pessoas, conhecer seus problemas e também seus sonhos. Acho que todos queremos isso, certo? Um DF melhor, com a participação de quem nele vive. Mas esse processo exige uma transformação muito grande e a sua participação ativa. Você já parou para pensar quais são as questões importantes que deveriam constar em um programa de políticas públicas para o Distrito Federal? Que tal construirmos uma cidade referência, que será inspiração para um Brasil diferente? Junte-se a nós. É a sua oportunidade de transformar o Distrito Federal com a sua voz.